Vivemos em um mundo complexo. Ele requer constantemente atenção e decisões. Em um único dia, vemos milhões de imagens. Interagimos com o espaço, as coisas e as pessoas. Quanto precisamos memorizar e lembrar? Como somos capazes de navegar por ruas e prédios, usar objetos, operar aparelhos e máquinas que vemos pela primeira vez? Na medida em que cresce a nossa compreensão dos nossos sistemas sensoriais e cérebro, cresce a nossa perplexidade. Como é possível memorizar tanto com um cérebro limitado? Como somos capazes de operar sobre a complexidade do mundo com sentidos limitados e usar o que sabemos para o novo? Talvez você nunca tenha pensado sobre isso, até porque seu cérebro não lhe deixa perceber os limites. Mas nem sempre foi assim. Não quando você era uma criança, em que teve que aprender a perceber o mundo através de modelos. Alguma vez, você deve ter ficado curioso com aquele efeito causado pelo cinema. Um efeito antigo que nasceu em uma máquina simples, chamada Zoltron. Você nunca se perguntou o que é que seu cérebro te faz achar que há um cavalo andando, mesmo se é somente uma sequência de quadros? Os modelos vão nos ajudar a responder essa questão. Vamos começar tratando essa questão analisando como a gente percebe o mundo e como o cérebro trata as coisas que percebemos. Nós já falamos que nosso sistema de percepção ele é limitado. Mas por que é limitado? Vamos analisar alguns fatos. Você já deve ter alguma vez pensado sobre como o seu olho funciona. Existe uma parte do seu olho chamado retina, onde tem vários sensores que captam pontos de luz para enviar para o seu cérebro. Esses sensores são células, os cones e os bastonetes, como estão nessa ilustração, e cada célula vai receber um facho ou um ponto de luz que vai ser mandado para o cérebro. Eles formam uma espécie de um mosaico, dessa maneira, se espalhando sobre a retina e captando pontos de luz. De uma certa maneira, é como se a imagem fosse recebida deste modo, com vários pontos de luz. Não exatamente fragmentado desse jeito, porque como os sensores vão receber, como a luz ela vai ser recebida de uma forma cônica, né? Então de uma certa maneira eu recebo uma luz aqui, depois no outro sensor eu recebo uma luz assim. Então os sensores vão receber uma certa sobreposição de pontos de luz. É por isso que não é exatamente essa ilustração, mas ela serve para você ter uma ideia de que, na verdade, o que a gente tem sobre nossa retina é uma matriz de sensores de luz que vão receber pontos separados dessa luz e o cérebro vai compor a imagem. Então, se você já viu aqueles filmes que tem, por exemplo, formigas que tentam reproduzir o olho das formigas ou das abelhas, o nosso olho também é mais ou menos desse mesmo modo. A gente recebe, na verdade, uma matriz de pontos de luz, como, por exemplo, essa imagem que você está vendo aí, de um carro andando, não é? E o cérebro vai modificar isso, ou fazer você perceber a coisa como se fosse uma imagem contínua. E para fazer isso, o cérebro faz uma espécie de composição dos vários pontos e forma na sua mente uma percepção de imagem contínua. Isso é muito importante nessa apresentação dos modelos, porque serve para você entender que uma coisa é o que os seus sensores conseguem perceber do mundo, e outra coisa é a imagem que o seu cérebro forma a partir do que é percebido. Você, por exemplo, também
não consegue perceber todas as cores. A gente tem uma faixa limitada de cores que a gente recebe, que está associada aos sensores que a gente tem de vermelho, verde e azul, né? O famoso red, green, blue. Então, de uma certa maneira, as células conseguem receber três espectros diferentes de luz e fazer uma composição das cores, mas as cores que você vê são apenas um pequeno conjunto de cores que de fato existem. O espectro é bem mais amplo e há inclusive seres vivos que conseguem perceber bem mais cores do que a gente. Você já deve ter reparado isso, por exemplo, para sons, né? Você percebe que cachorros, por exemplo, morcegos, têm uma percepção maior dos sons. A mesma coisa acontece com a tridimensionalidade. Você pensa que consegue ver a tridimensionalidade, mas na verdade o que acontece é que você tem dois olhos que recebem duas imagens planas como essas, com um pequeno deslocamento entre elas. Então, na verdade, há um ângulo de separação dessas duas imagens e o seu cérebro cria na sua mente uma imagem de que você está vendo em três dimensões. Então, ele cria esse modelo, ele cria essa forma abstrata na sua mente de uma coisa em 3D, com distâncias, volumes, tamanhos, etc. Isso é explorado, a ideia de que duas imagens formam uma imagem tridimensional é explorado, por exemplo, quando você tem visões que a gente chama de que são os estereogramas de imagens, por exemplo, de relevo. Então aqui você está vendo uma foto aérea de um lago, e se você tem duas, feita pela NASA, né, se você tem duas fotos paralelas tirada por máquinas cuja inclinação é a mesma do olho humano, na hora que você coloca um aparelho especial para ver uma imagem com cada olho, e você vai conseguir ver essa imagem em 3D. Esse efeito foi provado por um interessante processo chamado estereograma de pontos aleatórios de Bela Hughes, né? Esse estereograma, você já deve ter brincado com os livros que tem isso aí, são pontos, na verdade, são duas imagens, é como se fossem duas capturas de uma imagem com um ângulo como o do olho humano, só que as imagens são texturizadas com pontos aleatórios de tal forma que você não consiga perceber sombras nem nada. Então, apenas o fato dos seus dois olhos capturarem duas imagens independentes em ângulos vai fazer você formar na sua mente uma imagem tridimensional. E isso é muito interessante porque mostra que o tridimensional, ele não está naquilo que não é o seu olho, né? O seu olho recebe imagens planas. O tridimensional é um modelo, é uma coisa que é construída pelo seu cérebro posteriormente e que faz você perceber o mundo desse jeito. Isso é feito de tal maneira, é tão bem feito, que você não percebe que está fazendo isso. Você simplesmente forma essa imagem tridimensional na sua mente e age sobre o mundo que é tridimensional, mas que você na verdade está vendo como dois planos bidimensionais. Uma coisa semelhante acontece com o movimento. Então, você, ao ir no cinema, você já deve ter percebido e deve ter se perguntado como é possível que, na verdade, o cinema é um conjunto de fotografias em sequência, mas elas passam numa velocidade tal que o seu cérebro simplesmente faz você acreditar que existe um movimento. Os zoetropes, né, que são essas faixas, tiras, com imagens sequenciais que giram, são uma espécie de um predecessor do cinema que explora essa questão. De uma certa maneira, a gente também tem uma limitação na captura das ações de movimento e por isso também o nosso cérebro pode capturar sequências, como é que se diz? Não contínuas, né, ou discretas de movimentos, e vai formar na sua mente a ideia de que as coisas estão em movimento. Então, a coisa interessante sobre tudo isso, por que que nós começamos falando sobre os nossos sentidos? A coisa mais importante aqui são dois pontos que a gente vai tratar. Primeiro é que os nossos sentidos e também o nosso cérebro, como a gente vai falar mais para frente, ele tem limites. O nosso cérebro tem limites de memória, então você não consegue capturar na sua mente absolutamente tudo. Então você tem limites de percepção, mas de uma certa maneira você age, você atua como se você conseguisse perceber o que está ao seu entorno, como se você conseguisse memorizar as coisas que estão à sua volta e agir sobre o mundo. E como é que nós fazemos isso? Nós trabalhamos no mundo
com modelos. E a gente vai tratar a primeira parte dos modelos falando sobre a ilusão dos objetos. O que é esta ideia ou esta ilusão dos objetos? Quando nós interagimos com o mundo, a gente interage com fenômenos que são dinâmicos. As coisas constantemente mudam, tem novas formas. Você pode imaginar essas crianças indo atrás de uma bolha. E o que é, na verdade, uma bolha? Uma bolha é um efeito efêmero. É um efeito que acontece pela interação do ar com água e sabão, e que vai formando essa coisa que vai evoluindo no tempo e no espaço. Mas mesmo se isso não é em si uma coisa autônoma ou uma coisa, um objeto, a gente vê esse fenômeno, a gente trata esse fenômeno como objeto. E eu usei esse exemplo da bolha para introduzir aqui uma questão interessante. Nossa percepção, nosso sistema sensorial, ele, para perceber e compreender o mundo, ele pensa o mundo na forma de objetos. Um outro exemplo interessante é o da montanha. Você pode pensar uma montanha como sendo um objeto, não é? Você pode dizer, a montanha tal, eu vou lá no Monte Fuji, ou na montanha lá na Chapada. Então, você pensa a montanha como sendo um objeto no mundo. E por pensar nele como sendo um objeto, você pensa numa montanha como algo que é delimitado, que tem início e que tem fim. E na verdade a montanha é apenas um fenômeno, quer dizer, depende do tipo de montanha, mas um grande conjunto de montanhas são só um fenômeno da natureza de deslocamento das placas tectônicas e que vão formar isso aí. Então o que você vê na verdade é uma ponta de um fenômeno maior que está sobre a Terra, mas o seu cérebro, ele faz você pensar sobre as coisas do mundo, sobre cada coisa, como se cada coisa tivesse limites, mesmo não tendo, como uma montanha, não tem limites definidos. Se eu pegasse 1000 pessoas e pedisse para cada um traçar os limites de uma montanha, provavelmente ninguém ia traçar os mesmos limites. Porque, na verdade, não há limites claros numa montanha. Isso é uma abstração que você cria na sua mente. Além disso, o seu cérebro pode capturar, inclusive, imagens incompletas. Por exemplo, se você olhar esse quadro de Felix Zen, você vai ver que você tem essas imagens e provavelmente você está vendo aí, aqui você está vendo um cavaleiro montado num cavalo com a sua lança. Aqui você está vendo alguém seguindo ele. Aqui você está vendo todo um exército acompanhando ele. Aqui atrás, no fundo, você consegue ver um palácio. Então, a sua mente começa a construir, abstrair objetos. Você começa a pensar nisso tudo como um conjunto de objetos. Aqui no canto tem uma caravela. Mas, na verdade, se a gente se aproximasse da imagem, se a gente olhasse o cavaleiro de perto, o que você ia ver é um conjunto de pinceladas, um conjunto de rabiscos que o seu cérebro usa um mecanismo para pensar esse conjunto de rabiscos como se fossem objetos. Esse cavalo aqui é um conjunto de pinceladas que trazem à sua mente ou remetem na sua mente a ideia de um cavalo. Esse cavaleiro aqui, a mesma coisa. Olhem bem essa lança. Essa lança está mal, não é? Parece uma coisa torta, mas a sua mente vai montar essa ideia. Então, na verdade, você percebe o mundo e você tende a perceber as coisas como se fossem formadas de objetos. Então, você vê aí pessoas, bandeiras, mesmo se em muitos pontos, como nesse meio aqui, você tem o que é, na verdade, um borrão, não é? Mas você tem a ideia, o seu cérebro forma a ideia de que há várias pessoas correndo ali. Você forma imagens de objetos. Formar a ilusão de objetos ou formar imagens de objetos é uma coisa que a gente aprende. Isso é estudado pela psicologia do desenvolvimento. A gente começa a acreditar e começa a perceber o mundo como se existissem esses objetos e esses objetos tivessem uma existência independente. Como se, na verdade, o mundo não fosse
um conjunto de fenômenos dinâmicos, mas ele fosse segmentado nesses objetos que a gente consegue ver na nossa mente. E a gente tem a sensação de que os objetos permanecem. Eles são coisas que se mantêm e permanecem no tempo e no espaço, apesar das coisas estarem em constante mudança. Então é muito importante você entender que, na verdade, um objeto é um modelo que a sua mente cria sobre o mundo. É um modelo que nós usamos para poder perceber e operar sobre o mundo. A segunda parte é que nós, além de pensarmos o mundo como objetos, nós temos a mania de classificar as coisas. Nós conseguimos ver um conjunto de canecas e pensamos que todas as canecas são variantes da mesma caneca. Esse é um processo mental que a gente chama de generalização ou estereotipação. O que você tem na sua mente é uma espécie de modelo genérico do que seria uma caneca. Alguma coisa que vai ter lá, um compartimento onde você vai guardar o chá, o café, ou seja o que for, e alguma outra parte que você vai usar para pegar a caneca. E esse estereótipo, esse modelo mental, ele é muito poderoso. Você consegue ver várias variantes de caneca, elas podem mudar na forma, elas podem mudar, e você continua conseguindo perceber em cada variante aquelas coisas que estão no seu estereótipo. Entenda aqui a palavra estereótipo não como uma coisa pejorativa, mas a palavra estereótipo é usada na psicologia para esse mecanismo que a gente tem de criar visões generalizadas sobre as coisas. E nesse sentido também algumas pessoas usam no sentido pejorativo. Quando você diz que você está estereotipando alguém, você está aplicando essa visão genérica sem ter atenção às vezes nos detalhes de cada um. Então nós temos esse poderoso mecanismo de pensar genericamente as coisas, e mesmo que você veja objetos bastante diferentes, o seu cérebro ele ainda é capaz, por exemplo, de pensar nisso aqui como uma caneca. Ele vai rapidamente imaginar que você pode usar essa parte aqui para pegar a caneca. E mesmo que a caneca seja transparente e que a luz consiga atravessar, você consegue aplicar ela num estereótipo. Então, isso faz parte de um processo do cérebro em que ele é capaz de capturar o que é a funcionalidade relevante dos objetos. O que, na verdade, é o essencial, o fundamental de cada objeto. E na hora que você captura isso, você usa isso para duas coisas muito poderosas na sua mente. Primeiro, para a memória. Eu vou mostrar para você que, na verdade, você pensa que consegue memorizar tudo o que existe no mundo. Mas o que acontece mesmo no dia a dia, no mundo real, é que você guarda os estereótipos e guarda as variações que cada estereótipo tem sobre aquele modelo inicial. E você usa os estereótipos também para fazer o que a gente chama da previsão das funcionalidades. Por exemplo, quando você vê uma caneca, mesmo que seja uma caneca nova que você nunca viu na sua vida, você vai encaixar naquele estereótipo, naquela classe caneca, e você vai ser capaz de saber o que você tem que fazer com aquela caneca, porque você simplesmente está reaplicando um conhecimento que você já tinha. Então, usar classes, estereótipos e pensar o mundo como objetos é fundamental para a sobrevivência do ser humano e é essencial para que você consiga explorar os limites da sua memória. Vamos voltar àquela imagem das canecas. Então, o que você está vendo aqui é uma porção de canecas, mas, na verdade, no seu cérebro, você vai percebê-las primeiro como objetos. Então, cada caneca é um objeto, é aquela primeira coisa que a gente falou. E, além de cada caneca ser um objeto, você vai perceber cada uma como um exemplar do modelo genérico caneca e vai conseguir criar não só aplicar o estereótipo caneca a cada uma delas, mas você vai conseguir pensar, bom, eu vou começar a pensar nas canecas a partir das diferenças entre elas. Então você vai dizer, olha, essa caneca aqui da frente, ela é verde e tem uma alça branca e a parte interior branca. Então, na verdade, o que você guarda, e aí é como você explora a limitação da sua memória, o que você guarda é, isso é uma caneca. E ela tem características específicas. Então você pensa primeiro, quais são as invariantes? O que não varia de uma caneca para outra? Bom, o que não varia de uma caneca para outra está naquele seu estereótipo, naquele seu modelo geral, onde você tem uma área, um lugar onde você vai colocar o seu líquido e uma outra coisa que você tem que pegar. Isso é uma invariante.
E o que, que é, são as propriedades? O que, que muda? Então, a cor da caneca muda, a textura da caneca muda, o material de que a caneca é feita, a forma como ela é feita, são propriedades que você tem no seu cérebro e que você consegue usar para analisar o que é que cada caneca, como cada caneca é diferente da outra. A gente vai, eu vou mostrar para vocês nas próximas aulas que essa forma de pensar o mundo, que é inerente ao nosso cérebro, ela vai ser usada depois nos principais modelos que a gente usa para representar tudo, tá? Inclusive na computação, mas em outras áreas também. Então, baseado nessa ideia de classificar coisas e pensar nas coisas com invariantes e propriedades, você consegue, por exemplo, olhar várias bicicletas e pensar todas elas primeiro como classe bicicleta, e depois você consegue analisar cada bicicleta dessa que você está vendo aí a partir de certas propriedades. Então, há coisas invariantes, como as duas rodas, como o banco e o guidão, como a forma de pedal, o pedal que aciona as rodas. Tudo isso são certas invariantes que faz você classificar essas coisas como bicicletas. Por outro lado, você consegue imaginar que há bicicletas esportivas e há bicicletas de passeio e outras formas que vão gerar propriedades específicas, a cor de bicicletas e amortecedores e assim por diante. São propriedades que vão fazer você diferenciar cada bicicleta a partir das invariantes. Esse poderoso mecanismo permite que o nosso cérebro é tão bom em fazer esse tipo de coisa que a gente consegue perceber coisas bem diferentes como esses modelos de robôs e mesmo assim conseguir perceber que são robôs. A gente é muito bom, o nosso cérebro é muito bem treinado para olhar coisas diferentes como essa bicicleta e pensar, isso é uma bicicleta. E isso é inclusive um tópico forte de estudo na ciência cognitiva, como o nosso cérebro é tão bom em fazer esse tipo de coisa, em perceber o que é invariante, em perceber as diferenças das propriedades. Os modelos têm uma outra função importante quando a gente pensa no mundo de modelos com objetos e classes. É que os modelos, eles vão ser importantes para a comunicação. Na verdade, de uma certa maneira, a linguagem pode ser pensada como sendo construída sobre um modelo, que é o modelo da linguagem, a forma como você escreve, como você constrói as frases, como você fala. Mas a gente usa outros modelos também para comunicar com as pessoas, com diagramas, com indicações, etc. Então, os modelos vão ser importantes, por exemplo, e a gente vai ver isso, por exemplo, lá na frente, na parte da computação, para discutir com outras pessoas a forma como a gente pensa, como a gente constrói as coisas. E aí, tem a ver com o fato de como a gente coloca, por exemplo, modelos, como a gente vai representar os modelos em algum tipo de material, como papel, ou no computador, ou em outra forma. E aí, na hora que a gente faz isso, os modelos vão ser muito importantes para a gente comunicar para as pessoas. Por exemplo, mapas são um exemplo importante de modelos, porque você usa, você cria um certo modelo, então você faz a pessoa pensar que ali há objetos e há certas classes de coisas, e você usa isso para orientar as pessoas como elas vão se deslocar em um certo espaço ou sobre o relevo, sobre o clima ou sobre outras coisas. Então, os modelos vão ser importantes para que as pessoas consigam comunicar coisas, aprender coisas, armazenar coisas, etc. Então, resumindo, fazendo um sumário de tudo que a gente viu, os modelos eles vão ser fundamentais para a percepção, já que a gente consegue, através de modelos ou estereótipos, ver o propósito e a funcionalidade das coisas. Eles são importantes para a nossa memória é limitada, ela não consegue guardar toda a infinidade de coisas que existem no mundo. Então a gente estereotipa as coisas e guarda os diferenciais. E eles são importantes para a comunicação, como a gente viu por último. A gente usa modelos para comunicar e trocar ideias das coisas, reusar coisas que a gente tem na nossa mente. Nós percebemos o mundo na forma de objetos e o generalizamos e classificamos usando aquilo que a gente mostrou que são as classes e os estereótipos. Então, esse é um sumário do que a gente viu agora. A gente vai ver mais para frente em outras áreas como os modelos vão ser usados em contextos mais específicos como a computação, como eles podem ser instrumentalizados e mais para frente ainda a gente vai ver como os modelos vão ser operados por máquinas. Então, como as máquinas vão interpretar modelos como nós fazemos e vão fazer coisas com esses modelos. Uma conclusão final, importante para você lembrar no final dessa aula, é que o mundo não é um modelo. Nós é que fazemos modelos do mundo. Então, concluindo aqui a aula, meu nome é André Santanquet, eu sou da
Unicamp. Aqui estão algumas referências usadas nesse vídeo. Meu site, caso você queira mais informações, outros vídeos como esse. Essa é a licença de uso desse vídeo e mais algumas referências a imagens externas. Obrigado.